Oração do dia 20 de maio. Querido irmão, querida irmã, nesta manhã abençoada, reunimos-nos para elevar nossos corações em uma oração de esperança e confiança. Uma nova semana se inicia, trazendo consigo infinitas possibilidades de darmos a volta por cima e alcançarmos o sucesso que tanto buscamos. Que a luz de Deus ilumine os teus passos e que a proteção de São Bento afaste todo o mal, a inveja e o mal olhado de você e dos seus. Neste novo tempo, cheio de possibilidades, clamamos ao Senhor que nos conceda a coragem e a determinação necessárias para enfrentarmos os desafios que se apresentarem. Que sua mão poderosa nos guie e nos fortaleça para que possamos superar as adversidades e alcançar as vitórias que Ele tem preparado para nós. Nosso Pai Celestial, nós te agradecemos por esta nova oportunidade de vivermos e servirmos a Ti. Neste início de semana, imploramos a Tua graça e a Tua sabedoria para que possamos enfrentar os desafios que se apresentarem para nós. Que o Teu amor habite em nós, fortalecendo-nos e guiando-nos em direção aos Teus propósitos. Senhor, nós Te pedimos que afastes de nós todo o mal, toda a inveja e todo o mal-olhado. Que São Bento, o Teu fiel servo, estenda sua proteção sobre nós, para que o inimigo beba o próprio veneno e não tenha poder sobre as nossas vidas. Concede-nos a Tua paz, que é infinita, para que possamos permanecer firmes em Ti, mesmo quando as tempestades da vida parecerem nos esmagar. Pai, nós Te imploramos que nos concedas a clareza necessária para tomarmos as decisões certas e cumprirmos a Tua vontade. Ilumina os nossos caminhos, guia os nossos passos e fortaleça nossa fé, para que possamos ser testemunhas vivas do Teu amor e instrumentos da Tua graça neste mundo. Senhor, nós Te pedimos que abençoe os nossos projetos e empreendimentos nesta nova semana. Que o Teu favor e a Tua prosperidade estejam sobre nós, para que possamos alcançar os objetivos que Tu tens preparado para nós. Que a Tua mão poderosa nos proteja de todo o mal e nos conduza ao sucesso que tanto almejamos. Pai Celestial, que esta oração da manhã seja o início de uma semana repleta de Tua presença. Que a Tua luz brilhe sobre nós e nos guie em direção aos Teus propósitos. E que São Bento interceda por nós e nos livre de todo o mal, para que possamos glorificar o Teu nome em tudo o que fizermos. Que esta oração da manhã abençoe o início de uma semana de felicidade e realizações, repleta da presença de Deus. Que Deus nos conceda sua proteção, sabedoria e força, para que possamos alcançar os objetivos que Ele tem preparado para nós. Que São Bento interceda por nós e nos livre de todo o mal, para que possamos glorificar o nome de Deus em tudo o que fizermos. Amém. Se você foi tocado pela presença de Deus nesta oração, se sentiu o calor do seu amor envolvendo o seu coração, te convido, meu irmão, a se inscrever em nosso canal. Aqui você encontrará mais orações como esta, para nutrir a sua alma e fortalecer a sua fé. Venha fazer parte do nosso grupo de inscritos que dão e recebem amor e esperança. Inscreva-se agora mesmo para receber nossas orações todos os dias. Muito obrigada e que Deus abençoe a todos.